ok, talvez dê, né? Eu contra o Caralho, isso aqui é uma luta de anime, velho. Meu Deus. Porra, é essa? O cara jogou igual um Deus e morreu, olha o tapa na torre que eu dei. Meu Deus, cara! Ai, fiquei nervoso. Ai, caralho, olha o problema. Meu Deus, cara! Meu Deus, cara! Família? Família! Não! Toma lá, esse what is it? Ah, não, ele tá sem nada. Bota. Meu Deus do céu. Mano, não, isso não existe, isso não existe, sério. Caralho, vem morre na minha cara, mano. Trinity é bem bom, mas situacional. Eu acho que Trinity é... não sei, um item feio. Olha os caras me elogiando, velho. Tá que massa, velho. Vou
Não que me dá evac, vou fazer o 2-1 mais fácil da minha vida. Tudo bem. É isso. Muito bem. Agora você morre pro meu auto-ataque em 3, 2, 1, toma. O cara pisou na ult e explodiu, velho.